de importante para sanar qualquer dúvida que tenha quanto a regulamento, tribunal e arbitragem, né, Virgílio? É importante, né? Uma iniciativa muito boa da federação, que vai ser, acho que, de grande valia para a gente possa, né, tirar todas as dúvidas, e que a gente sempre procura, né, as melhores informações para que a gente não cometa nenhum erro e isso possa vir a prejudicar, né, o decorrer da competição. Futebol brasileiro evoluindo fora de campo, a questão do certificado dos treinadores, mudança de regra também, técnico recebe cartão, é advertido, é expulso. Como é que está sendo esse trabalho nessa nova função para massificar isso, não só com o jogador, mas também agora com toda a comissão? A gente tem que, né, procurar sempre estar se atualizando para que a gente possa estar passando essas informações novas, né, para a comissão, os jogadores. E assim, eu procuro, né, tá sempre me atualizando, principalmente agora nessa função que eu vou exercer esse ano, né, que é de estar nessa retaguarda aí, dando o suporte e tentar dar o melhor suporte possível para que a gente não tenha nenhum problema, né, durante a competição. Virgílio, não dá para falar realmente em brasileiro, em Copa do Brasil, porque o estadual é o carro-chefe, é o dia a dia, e para ter tudo isso de novo tem que chegar à final. Tem que chegar à final, né? A gente a gente desde o início, né, conversando com o Ilier, o presidente, e ficou decidido, né? Não dá pra gente pensar, né, no Campeonato Brasileiro sem antes, pelo menos no mínimo, essa questão da Copa do Brasil. Tem esse jogo da Copa do Brasil que é importante. Eu acredito que a gente conseguindo passar por essa etapa desse jogo contra o Sampaio Corrêa, eu acredito que a gente tenha aí sim grande possibilidade de representar, né, o estado no Campeonato Brasileiro.